pessoal, vamos lá para a segunda mística. O que que vocês podem esperar desta semana? Eu tenho três grupos. O primeiro vai ser esse pingentinho aqui, transparente. O segundo vai ser esse berloque com uma pedrinha de ametista. E o terceiro vai ser esse aqui, azulzinho. Se você escolheu o grupo 1 do pingente transparente, vamos ver como que vai ser a sua semana. Bom, a gente começa com uma carta muito legal, indicando que pode ser uma semana que traga muitas coisas boas mesmo, concretas, propostas boas, pessoas firmes, né? Assim, é uma semana para colocar os pés no chão, para pensar, repensar, ou então não é nem sobre ficar pensando muito, se você já sabe, já concluiu, mas é sobre estar fixo, fixa numa decisão. Então, com certeza, essa semana ela vai trazer o tema daquilo que está selado, daquilo que está, né, já escrito, determinado, que não muda. Existem algumas questões aqui sobre não mudar, sobre conservar, preservar. Então, quais assuntos são bons de serem conservados? Às vezes a gente não tem ainda maturidade para ver o que que a gente tem que destruir e o que a gente tem que, na verdade, preservar. E essa semana ela vai indicar para você um assunto, né? Se você já teve dúvida nisso, um assunto que deve ser preservado, construído, né? A estabilidade deve ser escolhida em detrimento da instabilidade. E é interessante porque o 35, esse número, é um número de mudança. Mas numerologicamente, um 3, um 5, né, são números que trazem movimento, especialmente o 5. Mas olha só como é um movimento em busca da estabilidade, tá? Então ele não é uma coisa que favorece algo que é extremamente arriscado, né, que você não tá enxergando direito, etc. Agora, é aquela história de ter o discernimento, de separar mesmo o que que é importante e o que que é que não precisar aguardar. Né? Então, eu já sei que eu quero, né, ter uma loja de doces. Então, será que você tem que aguardar ou você executa? Se isso está já mais do que pensado, está no momento de dar o passo em direção a essa realização. Né? Enfim, o que mais que a gente pode ver? A energia da torre também mais uma carta que fala sobre ir além. Então, é o momento de pesquisar. Às vezes você vai, olha, eu saí de um lugar, fui no outro para pesquisar materiais de pintura, pesquisar materiais de algo que eu preciso fazer. Né? Eu tô muito a fim de criar coisas com esculturas. Onde eu compro esse material para fazer escultura? Vai ser escultura de quê? De que material? Né? Ah, eu preciso trocar os móveis da minha casa. Onde que eu vou? Tem uma cidade que produz, que é legal, que vale a pena, são melhores, o preço é melhor. Então tem um deslocamento, mas eu não vejo que é um deslocamento sem interesse. É um deslocamento, uma procura, um mergulho, né? Um ir além, mas numa área que vai te trazer muita estabilidade. Eu também sinto a ideia de museus, de visitar lugares antigos. Então, de repente, você vai, eu vou até lugar, eu vou até tal lugar. E aí lá eu passo em frente a um centro histórico e antes nunca tinha me chamado a atenção e agora eu sinto vontade de entrar nesse centro histórico e curtir o espaço. Então tem algo sobre ir além e ir além mesmo, assim, materialmente, né, fisicamente, mas também num sentido mais intelectual, algo que te expande até intelectualmente, intelectual, culturalmente. O que mais? Olha, muito bem. Os lírios. Então, é assim, aquela energia que fala de tudo que é doce, né? Pode ser que você esteja, que durante essa semana você
Experimente muitos doces, que você sinta vontade de comer doces se você não tem tanta, tá? Então, que você tenha alguns desejos diferentes, mas que envolvem coisas com leite, coisas doces, né? Você pode. Será que com leite você vai fazer que é diferente? Mas a doçura, né? Até uma coisa mais macia, a maciez da roupa, do corpo. Tá, tudo que é macio, tudo que é prazeroso mesmo e que é leitoso de alguma forma, né? Que traz esse aspecto macio do líquido do leite, né? Então, tudo isso aqui, olha só o que você tem que percorrer, né? Para onde, até onde você tem que ir para encontrar esses seus objetos de prazer, de satisfação pessoal. Lógico, sempre da melhor maneira possível, né? Nunca buscando algo de uma maneira desenfreada, que não te cause bem, mas até agora eu só vejo uma semana super equilibrada mesmo. E a gente tem novamente os caminhos. Com certeza podem. Isso é interessante, né? Porque tem algumas coisas acontecendo aí na minha vida. Aí, para cada pessoa que eu conto, né, isso aqui, eu tenho uma reação muito diferente. Né? Tem gente que me incentiva, tem gente que me põe medo. E acho que é isso que tá acontecendo durante essa semana. Você pode ter algumas pessoas tentando fazer você duvidar da sua decisão, do seu caminho, tá? E aqui na primeira carta já saiu, olha. Não tenha. Se você já concluiu por A mais B que é uma coisa, faça essa coisa acontecer, né? Agora, se você não, de fato, não acredita no que você concluiu, você pode entrar num processo de dúvida assim que ele não tem fim, tá? Então, de ficar muito tempo pensando na mesma coisa. Ai, será que realmente vai, não vai? É interessante, né? A gente pensa, ai, como que essa pessoa se dá tão bem com aquela outra. É como eu me dava bem com essa pessoa, com aquela outra, mas né, aquela pessoa jura um amor incondicional, não tem isso, não existe isso. Né? Será que eu consigo ter isso que a outra pessoa tem? Então, algumas pessoas podem te colocar uma certa. Te colocar num contra a parede pra questionar o seu nível de vontade mesmo. Será que ele deseja realmente isso? Será que ela deseja realmente isso? Então, gente, é isso. Estejam firmes na escolha, porque com certeza vai gerar bons frutos e muitas experiências agradáveis, prazerosas, além de altos caminhos abertos no futuro, que é o que eu vejo aqui das cartas da carta dos caminhos. Então, a ideia é de manter firme a tua decisão sem pestanejar, tá? Sem, ah, eu não vou desejar outra vida, outra escolha. Eu não quero outra coisa senão o que eu decidi para mim. Isso vai te trazer resultados, vai te trazer frutos. Bom, gente, eu espero que vocês tenham uma ótima semana e até mais. Se você escolheu o Berloque de Ametista, vamos ver como vai ser a sua semana. Rei de Paus invertido. É uma semana, então, com cuidado, né, para que algumas coisas que você queria fazer, elas podem não acontecer. Isso é muito legal, porque pelo seguinte, experiência própria aqui que é uma dificuldade que eu tinha de assim do tipo, às vezes eu quero resolver tudo para ontem. E aí tem coisa que você não vai resolver para ontem, e quando você descobre, você vai resolver daqui 3, 4, 5 anos. Então, trabalhar essa energia do não dá para resolver para ontem, porque isso só acaba com a tua energia, só acaba com a tua energia vital mesmo, tá? E é o que pode acontecer aqui com o Rei de Paus invertido, você pode se desgastar muito com coisas que não dependem de você para acontecer. Então não se desgaste, se a gente tá tendo essa carta, não vale a pena. Lembra que o que tiver ao seu alcance sobre uma situação, você deve fazer, feito, é aguardar. No máximo, depois de um prazo, né? Lembra, olha, e aí? Tá pronto? Deu certo?
né, a solicitação funcionou, mas essa semana, né, nos próximos, eu falei próximos 15 dias, né, nessa semana, mas talvez próximos 15 dias também, você se sinta, então, meio que, eu não gosto de depender de ninguém, não quero fazer isso, né, eu queria, se eu tivesse, talvez, se tudo tivesse nas minhas mãos, estaria dando certo. Então, não caia nesse pensamento aí centralizador durante essa semana. E acho que lembrar real mesmo. Por favor, lembre, acreditem nisso. Tem coisa que não dá certo para testar a nossa determinação. E a gente recebe sinais de que é para continuar mesmo com obstáculos, né? Mesmo com dificuldades e não empecilhos reais, morais, etc. E tem coisa que dá errado porque não é para a gente fazer parte, né? Mas às vezes a gente insiste no erro. Então, fora isso, tudo vai acontecer conforme, né? Deus, deuses, deuses, não sei qual que é a sua crença, conforme, né, o universo deixar. Então, tem algo sobre não ficar, não fique chateado, chateada com algumas coisas que podem não acontecer no tempo que você estava falando. Olha aí. Um 8 de paus. Inclusive, mesmo que algumas coisas estejam em pausa, ou você saiba durante a semana que vão precisar ficar, olha, vai demorar um pouco mais isso, aquilo, etc. Eu vejo muita ação, muita atitude, coisas acontecendo na sua vida. Assim, aqui a ampulheta, ela tá rodando, a areinha tá caindo. Então, o tempo ele tá rolando, tem coisas acontecendo, coisas importantes. E por conta de muitas coisas acontecendo, até já te deixa com um pouco mais da cabeça tranquila, né, de a possibilidade, ou seja, não vai ficar chateado, chateada com um assunto, porque tem outros tantos assuntos legais acontecendo que podem te auxiliar, podem ser muito melhores até do que esses assuntos que você quer que se resolvam mais rapidamente. O que mais? Bom, a carta da justiça invertida de fato pode acontecer durante essa semana uma necessidade de você revisitar uma questão sua, né, com a justiça ou alguma questão jurídica, alguma questão assim, você tenha que revisitar e você se incomode também, do tipo, eu vou dizer assim, né, pra gente que é empreendedor. Cada hora descobre uma taxa diferente, né, que tem que pagar. E normal, né? Cada pessoa tem um estilo de trabalho, tudo tem seus prós e contras. Estou apenas relatando mesmo, não é, né, reclamando completamente, mas relatando. E então, durante essa semana, você pode ver algumas coisas assim, ah, isso aqui eu não acho que é tão justo, né? Tinha que ser de outro. Até outra coisa. Ah, esse, eu preciso tirar esse documento. Demora muito, não acho isso justo. Tá? Pode acontecer um pensamento desse tipo. Olha, rainha de espadas. E de qualquer forma, você pode lidar com uma pessoa durante essa semana que tem a energia da rainha de espadas. Uma pessoa que, na verdade, você vai apreciar muito. Então, né, tem gente que às vezes não gosta de um perfil mais direto, de uma pessoa que fala que fala diretamente as coisas, do tipo, olha, eu não gostei disso. Né? Tem gente que não gosta muito do perfil da rainha de espadas, mas eu sinto que você vai gostar. E perfil pode ser um homem, pode ser uma mulher, mas é uma pessoa que, de uma forma imponente, né, mas não impositiva, não de uma forma que seja assim, goela abaixo. A pessoa, de uma forma imponente, ela argumenta muito bem e acaba com você, com o verbo dela, com aquilo que ela diz, né? Com a espada dela. Então, e como vai ser uma pessoa que vai te contribuir, vai trazer coisas boas, boas, mas é uma mulher, né? Que tem, aliás, pode ser um homem também, mas é uma pessoa
que tem essa energia mais direta e que nem todo mundo acha tranquilo, mas você vai. E a gente tem aqui um 3 de paus. Essa carta ela me diz agora que você não pode ter medo de algumas coisas que você vai virar as costas mesmo, tá? Então não pode ter medo. Se você tiver medo, aí é o local em que de repente alguém toma o seu lugar, toma o seu espaço, tá? Então é importante que você não tenha medo de planejar algumas coisas em conjunto, até, né, trazer ideias para outras pessoas, se abrir mais, se ater menos ao que já foi feito para você de injusto e focar naquilo que está dando certo, naquilo que é um bônus, naquilo que realmente é bom, tá? Então, essa seria a minha dica para essa semana. Aproveitar as coisas que estão vindo muito juntas aqui de caminhão, muita coisa. Não se importar se algo em específico não acontecer do jeito que você imaginaria, né? Tem a questão aqui com a justiça e também o conhecimento de uma figura que é bastante séria, né? Que é bastante séria, mas com quem você no longo prazo até pode montar uma amizade ou até mesmo algum negócio com essa pessoa. Bom, gente, essa foi a minha análise. Um grande beijo e até mais. Se você escolheu o pingente azul, vamos ver como que será essa semana. Ah, uma semana com novidades ainda, notícias, talvez num sentido mais mundano ainda, algumas fofocas. Eu diria que são notícias que, dependendo de quem te contou, como contou, podem ter alguns segredos por trás dessa notícia, né, dessas notícias. Então, se é um assunto de crucial importância para você, do tipo, não, essa é uma notícia que eu não posso deixar nenhum ponto passar, né, despercebido. Eu tenho que entender tudo sobre esse assunto. Então, você pode ter que buscar uma outra fonte, porque a fonte que você está perguntando é uma fonte muito mais restrita, né, que não gosta de expor direito de verdade. Então, de repente, existe uma alguém ou, né, alguém acaba contando para você, mas não conta tudo. É uma coisa muito bem pensada, orquestrada, né, desenhada. Então, que não mostra todo o conteúdo por trás. E lógico, quem tá contando essa notícia para você é uma pessoa que tem um interesse no mundo da beleza, no mundo daquilo que chama atenção, tá? Então, de artes também, às vezes a pessoa conforme vai ficando mais madura, de maturidade mesmo da cabeça, tá? A pessoa pode começar a colecionar artes. O que mais? A gente tem a cegonha. É uma carta que pode indicar, obviamente, gravidez, pode indicar novidades também. Pode não, ela indica novidades, né? Ela indica muito mais novidades do que gravidez, né? É mais frequente que as notícias, que todo dia tem uma noticiazinha nova, do que todo dia ali é uma pessoa, né, engravide. Mas é uma carta que ela fala de deslocamentos, mas ela fala de deslocamentos confortáveis, tá? Então, essa semana também você pode procurar por carros, você pode ter um contato. Se você já tem carro, você pode. Ah, deixa eu me interessei por esse, por outro. Deixa eu ver, né? Quais são as minhas opções, tá? Então, de uma parte tem essa leve mudança que é favorecida pelos astros, né? Mas tem também algumas fofocas. Eu não sei se você se incomoda ou não, mas aqui com a cegonha também, ó. Mudou, teve uma mudança, pronto, acabou esse burburinho. O que mais? Olha aí, a criança do lado da cegonha pode de fato representar, tá, uma gravidez, ou eu não tenho como engravidar. Às vezes alguém da sua família, ou uma pessoa que é muito querida para você, que é considerada, né, como, enfim, uma pessoa. É isso, familiar, tá? Então, tem algo sobre um nascimento. Agora, saindo do literal, indo pro simbólico,
é aquela ideia de um renascer, né? Algo que renasce aqui. E é um renascer sem grandes, sem ilusões, né? É um renascer assim, nossa, a vida é isso. Eu escuto, já escutei tanto essa história de tantas e tantas pessoas. Então, acho que eu nem vou sofrer mais, porque já sofreram por esse mesmo assunto, tá? Então, tem uma sabedoria de vida que vai ser trabalhada de uma forma grandiosa, enorme. É isso, através de um certo deslocamento que você precisa ter. E, de qualquer forma, essa energia de fofoca que eu vi aqui, ela não me parece um grande prejuízo para a sua vida, tá? Mas é algo que com certeza pode se evitar ou evitar a ignorância completa desse assunto, né? Porque só vão te contar uma parte. Então é legal buscar o restante. Acabamos de falar de que não há prejuízos, né? Tá tudo bem. Bom, os ratos, eles são, assim, energias bastante difíceis de lidar, né? Tem assim um vínculo, existe um vínculo com a reprodução, a fertilidade, né? Mas acaba que sendo, eles trabalham num âmbito que a gente não gosta muito, né? Quem que gosta de ver um rato de rua, não, né? Fica assustado, sei lá. Então, durante essa semana, você pode até ter algo que te deixe um pouco mais assustado ou assustada, né? Do tipo, será que vai dar certo isso daqui? Mas olha, eu sinto assim. Eu não sinto que os problemas que podem dar, assim, aparecer, que vão ser problemas que você não consiga lidar, que você não saiba superar. Tá? Mas para muitos, assim, o rato pode simbolizar, às vezes, outras pessoas desejando o que é seu, né? Pessoas desejando algo que é seu, que te pertence. Pertence no 3D e pertence no espiritual, né? Então, é isso. Claro, né, um 7 de paus aqui dentro da carta. Eu sempre diria para você não dar asas às cobras, é isso. Não alimentar um comportamento que vai dar ruim, né? Vai acabar perdendo a mão. Então, não. Foca aqui na sua inocência, né? Ah, tá vendo que tá rolando uma conversa estranha? Que não tá tendo uma total sinceridade. Foca em você. Que mais? Daí a gente vem com o trevo. Então, para alguns de vocês, o que pode acontecer durante essa semana? Uma certa vontade de fazer uma vingancinha, tá? Então, é claro, não indico vingança para ninguém, né? A ideia é que corte, assim, os laços kármicos e a gente simplesmente desapareça da vida das pessoas que não merecem a nossa presença, certo? Não merecem a nossa vida. E vice-versa, às vezes a gente também não merece a vida de uma outra pessoa, né? A gente ainda tem que crescer mais para estar ali. Mas essa semana ela pode mesmo trazer assim, a partir de algumas notícias você fica desconfiado, fica desconfiada, né? A partir de umas informações aqui. E com o trevo, assim, são coisas também, alguns empecilhos você mesma pode acabar colocando sem querer. Então esses aqui você pode tirar de letra, né? As suas trapalhadas, porque o que eu sinto é que durante a semana podem ter algumas trapalhadas, você pode cair assim mais facilmente, tal, derrubar objetos, esbarrar em coisas. Isso pode dar uma chacoalhadinha na sua vida. Mas com certeza é uma chacoalhada para mudar o seu horizonte, né? Para que você, de repente, olhe para outros lugares e não dê holofote para essas pessoas, não, né? Não enxergue como um palco. Mas é isso, fala para baixar a inocência, não é aqui sair fazendo o que as pessoas fazem umas com as outras, mas às vezes até tem a ver com avião também. Tá, tô lembrando de um filme que eu vi que tem a ver com essa, com a figura da cegonha, né? Tem muito a ver. Então, eu acho que era sobre aviões e como a pessoa, ela ganhava dinheiro com isso, mas não muito, era muito mais por amor. Então, pode rolar uma coisa assim, como que eu posso ir em busca daquilo que eu gosto?
sem que ninguém me roube no meio do caminho, energeticamente, literalmente, né? Emocionalmente. Então, como que eu posso fazer essas coisas acontecerem sem que, né, eu não me perca, de maneira que nada dê errado para mim? Então, gente, é isso. Eu desejo uma ótima semana para você. Um grande beijo.